cada 2 minutos, 5 mulheres são agredidas no Brasil. Violência contra a mulher é crime. Denuncie. O Ministério Público quer ajudar você. Ligue 180. A Fundação Luzia Tejada apoia essa causa. Em um auditório que é uma cúpula inflável e totalmente escuro, com silêncio absoluto, surge o universo. Esta foi a emoção de mais de 1.100 crianças e adolescentes das escolas e creches municipais de Tapes. Eles estiveram nos dias 25 e 26 de agosto no ginásio do Sim Alvinho, viajando pelo espaço. A cúpula, que mede 6 metros de diâmetro e tem altura de 4 metros, apresenta uma programação adequada sobre a galáxia para cada faixa etária. Nesse dia, a Secretaria Municipal de Educação e Cultura programou para que todas as escolas e creches levassem os alunos no ginásio para aproveitar o projeto único, que roda por todo o Brasil. Foram diversas sessões com duração de 30 minutos cada, quando os alunos, divididos por faixas etárias, puderam vivenciar uma realidade fora do planeta Terra.